E aí, galerinha, estou começando mais um vídeo. Dessa vez vai ser um formato bem diferente. É, vai ser um bike vlog, né? Porque o vídeo tá meio sem vídeo, né? Né, vamos nessa. Ó, lembrando, é rumo aos 100 inscritos. É, os canais parceiros vai estar aí na descrição. Talvez vai ter um novo parceiro. Daí vai pegar. Aí, que mais? E talvez vai ficar uns 9, 8 dias sem vídeo no canal, hein? Tá? Porque eu vai ficar um tempinho sem vídeo, porque vai ter uma surpresinha. Daí, né, vamos nessa. Vocês gostaram do tipo de vídeo assim, vocês deixam o like, tá? Né, vamos nessa. Vou fechar a capinha aqui porque ela não pega muito bem o áudio. Thank you.